Pessoal, tudo bom? Estamos aqui começando a semana, comemorando, lógico, comemorando, porque estamos estreando mais um programa, entrando na grade aí, na grade de programação da Up TV. Olha, vocês não têm ideia do quanto foi difícil, né, a gente fazer esse sonho se realizar. Mas hoje estamos concretizando e com muita alegria, trazendo aqui uma pessoa muito querida, um grande amigo, um grande parceiro, um grande profissional. E eu tenho muito orgulho de anunciar hoje ele oficialmente, a partir de hoje, sendo nosso, né, primeiro aí, nosso novo apresentador da Up TV. Eu estou falando do Evander César de Moraes, que eu vou dar aqui agora, né, parabenizar ele pela iniciativa, pelo programa, desejando para ele muito, mas muito sucesso, porque ele vem trazendo muita informação para vocês. É um programa que vai debater muitos assuntos, vão trazer diversos profissionais, diversos convidados, especialistas em diversas áreas, e ele que vai estar no comando. Hoje aqui, eu estou aqui como anfitrião, né, dando as boas-vindas a ele e a toda a equipe da diretoria que está aqui presente, da associação do ABC aqui, da nossa região, do Grande ABC, atendendo todas as 7 cidades e outros estados também aqui do nosso Brasil. Vamos lá então falar com o Evander. E aí, Evander, como é que está a emoção de realmente agora concretizar esse grande sonho que já vem há tantos meses, aí a gente está aí batalhando, né, para se concretizar. E eu assim estou muito realizada de hoje estar aqui com você comemorando esta data. Vamos esquecer, dia 7, olha, dia 7 de maio, é o primeiro programa de estreia, Associação do ABC e convidados. Boa tarde, Liliana. Eu que tenho que agradecer o convite. Já participei outras vezes aqui no seu programa, adorei. Sempre assuntos relevantes, importantes. E quero agradecer a todos, os amigos, os internautas. E pode esperar que o nosso programa vai ter muita informação importante para ser passado. Com certeza, a gente vai estar sempre disponibilizando a nossa associação, telefone, site, para o pessoal tirar as dúvidas e vai trazer vários convidados, vários parceiros. Quero agradecer a todos, agradecer à diretoria da associação por dar essa oportunidade, conseguir, entender o nosso objetivo e ajudar o nosso projeto, Apoiar, né? apoiar o Apoio. nosso projeto. Isso mesmo. Hoje nós temos associados nas 7 cidades, nós temos sócios também na região de São Paulo, em outros estados, tudo isso pelos produtos que a gente tem desenvolvido. E a gente também, no decorrer do programa, em outros programas, a gente vai estar falando sobre isso. Quero agradecer hoje que está aqui presente o Etevaldo, nosso presidente, que depois que ele assumiu a associação de fato como presidente, ele era da diretoria, agora ele é o presidente. A associação mudou muito, como já teve comentários dizendo que a associação mudou da água para o vinho. E realmente acredito nisso. Aí nós aumentamos o número de sócios de 5 mil sócios, hoje nós temos quase 21 mil. E nós tínhamos um serviço gratuito, hoje nós estamos com 42 serviços gratuitos. E mais de 100 parceiros em atividades interno e externo, em toda a região. Agradecer também ao nosso vice-presidente, que hoje está aqui presente, o Isaías, sempre acreditando no nosso trabalho e nos apoiando. Também muito comunicativo, sempre atrás de novas parcerias e nos ajuda muito.
o nosso parceiro também, o Alex da Costa, aqui hoje, que é da Cido Contabilidade, está sempre nos auxiliando, e patrocinador também nosso aqui do programa, que vai estar sempre nos ajudando, e daqui a pouquinho eles vão dar uma palavrinha. Eu quero agradecer muito a todos e espero que sucesso sempre. Isso mesmo, então vamos apresentar, né, os nossos convidados de hoje, começando pelo nosso presidente, o presidente Etevaldo Santiago de Araújo. Etevaldo, quero, assim, na verdade, você veio trazendo essa inovação aí dentro da associação, você veio trazendo ideias modernas, né, trazendo também a questão, assim, de você aceitar as opiniões, novas sugestões, para que houvesse realmente esse crescimento dentro da associação. Isso é muito importante para um gestor, né, que tem a cabeça aberta para trazer novidades, fazer mudanças e fazer a grande transformação. Conta para a gente como que está sendo a sua gestão, né, e o que você sentiu de como era antes e a partir do momento que você assumiu. Bem, uma associação do porte da nossa associação, ela tem que ter uma visão bem ampla, bem geral, das necessidades dos nossos associados. E nós não poderíamos deixar de acatar algumas ideias que foram chegando a partir de nossa assessoria, a partir dos próprios funcionários. Muitas das ideias que a gente aprovou foi justamente porque nós vimos que ela vinha de acordo, vinha de encontro àquilo que os nossos associados necessitam. Uma associação desse tipo, que ela não se atém apenas à luta dos aposentados, isso é uma coisa que é normal a associação fazer, isso são associações que têm uma visão de que os trabalhadores aposentados são pessoas que não podem ser consideradas pessoas inúteis, são pessoas que têm que ter um apoio mais amplo. E nós fomos acatando algumas ideias, desenvolvendo alguns projetos para que a nossa associação hoje, ela de fato ocupa um espaço que seria até do poder público, está fazendo algumas coisas que nós fazemos. Aí foi falado agora há pouco pelo Evandro da questão dos serviços gratuitos, que existe hoje na associação em torno de 42 serviços. Eu quero deixar claro o seguinte: essa questão de serviços gratuitos não significa que a nossa associação tenha tomado, ou tenha tido, ou tenha um caráter paternalista em relação aos aposentados. Não é isso. A gente não pode ficar oferecendo as coisas como se eu faço e você não faz nada. Nós temos que ter claro que a direção da associação, a sua diretoria, e todo um apoio que tem por parte de funcionários, por parte também do jurídico, ela faz com que as pessoas se sintam úteis ao participar como sócio de uma associação desse porte. E por isso nossa associação, ela tem sido, de certa forma, uma espécie de espelho no qual outras associações têm se mirado para desenvolver trabalhos semelhantes. Nós sempre trocamos informações, já teve associações que vieram nos visitar, buscar informações, saber como nós fazemos. Porque hoje uma associação de aposentado, que ela não partir para esse lado de um apoio efetivo, com parcerias que possam fornecer serviços de ótima qualidade e a preço diferente, a associação tende a não ir para frente, inclusive algumas estão fechando. Vocês, na verdade, vocês se tornaram uma grande referência em toda a nossa região do Grande ABC, né? Especialmente nós aqui, falando daqui, justamente por essa conquista, né, que vocês tiveram. Vocês hoje fazem um trabalho de prestação de serviço muito forte e com muita qualidade.
Porque não adianta pensar assim, tem muita coisa que a gente encontra com valores, com custo baixo, mas péssima qualidade, péssimo atendimento. E vocês não, vocês conseguem fazer isso trazendo os melhores profissionais, as melhores parcerias, melhores empresas. Isso realmente, eu falo assim, que ninguém consegue fazer isso. E aí fica aquela pergunta, como que se consegue fazer? Mas o que eu falo, é muito trabalho, muita confiança, né, Evander? Né? É, o que eu falo para o pessoal, às vezes, até aqui antes de iniciar o programa, a gente estava comentando. Tem lugares que a gente vai comentar, até fazer palestras, porque hoje a associação ela é uma vitrine a nível Brasil. Hoje a nossa associação é a maior de prestação de serviços e de parcerias também. Então, quando a gente mostra que a gente tem produtos linkados ao Bradesco, à CVC, a Previdente, alguns outros parceiros que têm um nome forte, o pessoal não acredita o valor que a gente cobra de mensalidade, qual é o valor dos produtos. Para você ter uma ideia, hoje a nossa mensalidade para associados, que é aposentado ou pensionista, é 1% da aposentadoria. Para quem não é aposentado, hoje também pode ser sócio nosso, porque nós mudamos a nomenclatura do nosso estatuto. Então hoje também pode ser sócio quem não é aposentado e pensionista. Nós chamamos de sócios participativos. Esses também pagam R$15 por mês. Nesses R$15 já está embutido seguro de vida com auxílio funeral Bradesco, que é nível Brasil e internacional. Só esse produto, direto no parceiro, que é na Bradesco, fica bem mais caro que isso. Então, o pessoal às vezes não acredita. Então, é importante a gente no programa, as pessoas que assistem também começar a passar, procurar a nossa associação, para fazer uma visita, conhecer e entender o nosso trabalho. Isso mesmo. Eu queria falar agora também com o Isaías Urbano da Cunha, ele que é o vice-presidente da Associação do ABC. Isaías, a gente sabe que todo esse trabalho não se faz nada sozinho, né? Hoje existe um corpo diretivo muito forte, que a gente percebe que vocês têm uma sintonia, né, num trabalho, que quando se decide fazer algo, todo mundo é muito engajado, muito comprometido em trazer resultados. E isso é muito importante, você ter uma equipe hoje que trabalha assim, unida, né? A nossa associação... Boa tarde, Lilian. Boa tarde. A nossa associação é uma associação que é considerada hoje no ABC, no estado de São Paulo, se não for no Brasil todo, a associação que mais oferece benefícios. Uhum. É uma associação que ela se preocupa com o social, ela se preocupa com o esporte, ela se preocupa com a parte política. Nós temos na associação os nossos diretores, todos eles fazem parte de alguma coisa dentro da política. Fazem parte do INSS, fazem parte da parte do SEMASA, uhum, fazem parte da parte da prefeitura. Ótimo. Nós temos representante que é nossos diretores fazendo parte em tudo isso. E o importante da Associação dos Aposentados, que eu acho que é o mais importante de tudo, é que ela é uma associação com a idade que ela tem, porque ela tem que 15 anos. São 15 anos. É uma associação com 15 anos, nós temos aí associações com 50, 60 anos, que não tem a capacidade e o trabalho que nós temos. Então, para nós é importante também não só ser a Associação dos Aposentados. Ela é uma associação eclética. A minha neta, minha bisneta, são sócia da associação por causa dos benefícios que a gente diz que é gratuito em partes, porque tem que estar em dia. Lógico. Uma mensalidade. Uhum. Gente, quem que não pode pagar isso, né? Para quem não é aposentado, paga lá R$15. Então. Mas tem um outro preço também que a gente pode passar também para vocês, que a quem tem mais de 70 anos, paga 10. Olha só. Deveria ser o contrário, quem é mais velho tem que pagar mais, porque usa mais. Nos convênios, geralmente, é totalmente o contrário. É assim. Né? Quanto mais idade, mais caro você paga. Isso é o contrário, né? Que é onde você vai mais usar. Você passa a vida inteira jovem, pagando convênio. Quando chega na terceira idade lá, seu convênio aumenta absurdamente, que muitas vezes as pessoas acabam tendo que deixar de pagar convênio, porque não tem condições, né?
justamente onde que você mais precisa de médico, né? Então você percebe que é uma associação. Essa semana mesmo, não, semana passada teve um empresário que estava conversando comigo lá, ele é um empresário da construção civil. Uhum. Ele começou a conversar comigo e eu fui conversando, fui contando para ele, ele é sócio também. Aí ele olhou para mim e falou, Isaías, vocês é a diferencial desse país. Vocês é a diferencial desse país. Não existe uma associação, uma igreja, um clube, um sindicato que faz o que vocês fazem sem pensar em quanto vocês vão ganhar. Vocês estão pensando nos seus associados, porque nós, que somos diretores da associação, nós não temos salário, nós fazemos isso por amor. E por amor é que se faz bem feito. Se fizesse por dinheiro, talvez seria igual às outras. É isso mesmo. Agora eu queria falar com o Alex, que o Alex, ele Takoshi. É. Isso. Ó, o japonês é complicado, mas eu aprendo, viu? Takoshi. Alex, me fala assim, lógico, para dar tudo certo, a conta tem que fechar, né? Você é o contador, cara que está ali, né, cuidando de toda aquela administrativa. Então, é difícil, né? Como que você consegue administrar tudo isso e realmente conseguir fazer todas essas parcerias e trazer todos esses benefícios com esse menor custo? Hoje, na associação, a gente criou uma equipe e dentro dessa equipe nós temos o administrador, o advogado e o contador. Dentro dessa equipe, a gente consegue organizar cada processo do jeito certo, para não dar nenhum problema futuro. Eu, através da parte fiscal e contábil, tenho o setor jurídico e o administrativo com o Evander. E eu, acreditando nesse projeto pela amizade, eu ajudei a estou ajudando a associação também. Há quanto tempo você está, Alex? Acho que uns 3 anos. 3 anos. É. O vice-presidente está há quanto tempo, o vice Isaías? Dá o microfone. Hoje eu estou com o meu quarto mandato, então são 12 anos. Uau, hein? Olha, então, você está cofundador, né? Mas é tudo novo, né? 12 anos é uma criança. Então... E o presidente está há quanto tempo já, presidente? Eu estou lá já faz... Porque eu era da diretoria antes da gente assumir. Nós tivemos que fazer algumas modificações lá, eu assumi a presidência. Procurei manter todos os diretores que já estavam com a outra administração, mas tendo uma atitude diferente. Ou seja, eu não tenho nenhum tipo de atitude ditatorial. Eu abro para que todo mundo fale, até exijo que as pessoas falem, porque se as pessoas não falam, a gente não sabe qual é o pensamento da pessoa. Então, é importante, quem está na presidência de uma associação desse tipo, que é uma associação que, ela na verdade, é uma conquista do dia a dia. Sim. Então, a gente não pode ter nenhum tipo de freio para aqueles que estão participando com a gente. Porque se eu colocar, se eu fizer censura, se eu impedir a pessoa de falar, ou se eu criticar a pessoa, eu estou inibindo a pessoa. Uhum. Eu estou quase proibindo que ela me traga algumas ideias. Sim. Ela vai pensar... Eu fui falar aqui, falei besteira, não é bem assim. Tudo que se fala, a gente aproveita. Pode-se fazer algumas correções, claro, porque todas as ideias têm que ser aperfeiçoadas, minha, do Evandro e de todo mundo. Acontece os ajustes normais, e assim, né? A gente vai conseguindo desenvolver o nosso trabalho e acredito que, como já foi falado, é uma das maiores associações de todo o Brasil e é uma coisa assim do dia a dia, uma conquista do dia a dia, que nós não vamos parar por aí, não. E nem já foi falado, entramos também na área de esporte. É uma outra coisa que a gente não esperava que atingisse o ponto que já atingiu em tão pouco tempo. Porque a ideia nossa era pegar a criança de rua para tirar aquela criança lá da mão do marginal, para não cair na droga, só que a coisa explodiu. Hoje nós estamos com equipes que já ganharam concurso, já ganharam torneios, e nós não paramos só na questão do aposentado em si. Olha, vocês vão estar acompanhando esse programa, né, a partir de agora.
E vai ser um programa que vai ser uma prestação de serviço para vocês. Então, vocês não podem perder esse programa, que vão trazer advogados, né, para discutir vários assuntos importantes para você, que é aposentado, trabalhista, e, enfim. São vários assuntos que você, às vezes, você não sabe, você não tem conhecimento, e você acaba perdendo dinheiro, perdendo direitos seus, né? E vai ser muito, mas muito importante mesmo a questão da informação do conteúdo desse programa. Evander, como é que você está se sentindo agora, você assumindo esse programa, né? Queria que as pessoas conhecessem um pouquinho mais de quem é o Evander, o que, que o Evander fazia antes de assumir a associação, quem é o Evander? Vamos lá, conhecer um pouquinho de você. Liliana, eu estou muito feliz, mais um sonho realizado, como eu comentei já aqui no início, graças a essa diretoria que acredita no nosso trabalho, no nosso projeto. Igual o Alex falou, nós montamos uma equipe agora que trabalhando dentro da lei, sempre corretamente, ele vai criando, vai cultivando bons frutos. Eu estou na associação desde 2001, desde quando ela foi criada. A gente já tinha esse pensamento de trabalho naquela época. Eu já trabalhava na Associação dos Aposentados junto com o sindicato, né, dos metalúrgicos aqui de Santo André. E hoje nós somos só a associação. Nós não temos, não somos filiados a partido algum, nós não temos bandeira partidária, nós não temos repasse do governo, nem municipal, nem estadual, nem federal. Tudo que a gente desenvolve é com o dinheiro dos associados. Nós temos a ideia de que tudo que o associado paga tem que retornar para eles, porque quem, os donos da associação são os associados. Nós temos a ideia de a associação é um grupo de pessoas para ajudar o próximo. E isso está dando muito certo. Sou formado em educação física, também em gestão financeira. Por isso também nós desenvolvemos o projeto na área de esporte. Não podia esquecer nunca essa área. Nós começamos com 7 meninos. Na escolinha de futebol de salão. Hoje nós temos mais de 100. Então nós temos todas as categorias masculino, nós temos a categoria feminina, nós temos o basquete feminino, basquete masculino, basquete para criança, basquete para cadeirante. Agora começou o vôlei feminino, nós estamos querendo montar o vôlei masculino. Então, nós estamos bem abrangente a parte de esportes. Nós estamos com duas crianças que estão em Minas, no Cruzeiro, fazendo teste. Nós estamos com 7 meninos fazendo teste no Corinthians. Temos 2 que passaram no Santo André. E nós temos 4 meninos que estão com proposta de jogar futsal em Portugal. E esse foi o objetivo que a gente tinha lá de início. Tirar os meninos da rua, para que não parta para o lado ruim, que hoje é comum, você vê aí, não é normal, a gente tem que sempre brigar contra isso. E já está dando frutos, porque ali a gente consegue fazer um ótimo trabalho com profissionais de qualidade. Nós vamos agora para um breve intervalo, rapidinho aí, depois a gente volta falar um pouquinho mais da associação. Nós temos ainda várias imagens para mostrar para vocês, que eu acho que vocês ficaram aí curiosos para conhecer um pouquinho, né? Espera aí que já a gente volta aí, porque o papo aqui tá bom e nós vamos continuar. Você conhece a AmpTV? Uma TV com respeito e credibilidade. Fundação 2008. Há 8 anos no ar. Maior point de networking e relacionamento e credibilidade. Conteúdo de qualidade. Educação, moda, beleza, informação, arte, cultura, saúde, esporte, negócios e oportunidades. Interatividade com audiência global. A emissora com a melhor infraestrutura. Emissora de TV pensando em você. A melhor tecnologia. Estúdio com a melhor definição em áudio e imagem.
coberturas de eventos corporativos. Locação de estúdio e produção de vídeos. Transmissão emissora AmpTV. Veiculação via web para o mundo inteiro. Audiência países. Audiência no ABC. Melhor grade de programação. Entre em contato conosco, participe, invista neste negócio de sucesso. Junte-se a nós e torne-se um parceiro da AmpTV. Estamos de volta, então agora indo para o nosso segundo bloco, né? Vocês aí já estão conhecendo os participantes da diretoria da Associação do ABC. O presidente está aqui, o vice-presidente, o contador também, nosso patrocinador do programa e o apresentador, né? Ele que vai assumir a partir de agora esse programa, Associação do ABC. Podem mostrar aí o Evander, meu querido amigo, parceiro. Fico muito feliz, Evander, de nós estarmos juntos aí nessa empreitada. Um novo projeto que está nascendo aqui na UpTV. Eu tenho certeza, eu não tenho nada que eu faça aqui na UpTV que eu não acredito, entendeu, Evander? Então, eu acho muito bacana, desde a primeira entrevista que você deu, eu estou aí conversando, negociando com você, e eu falo assim, uma hora eu vou trazer o Evander para a UpTV. E hoje, né, estamos realizando esse sonho. Muito obrigada pela confiança também, né, que você está dedicando à UpTV, de trazer todas essas informações, seus parceiros, fazer essa prestação de serviço para o nosso público, que a gente sabe que a associação hoje é uma entidade aí que vem crescendo cada vez mais. Quantos associados vocês têm hoje, Evander? Conta um pouquinho para a gente. Liliane, hoje nós já chegamos a 21.900 e poucos sócios, está quase 22 mil
É muita sócios. Gente, é muita gente. Isso contando os titulares e dependentes. Mas isso foi de 2011 para cá. Até 2011 nós estávamos com 5.700 e poucos sócios. Depois que o Etevaldo assumiu a presidência, o Isaías como vice, hoje também aconteceu alguns imprevistos, o José Stuck não pôde estar presente, que é o nosso financeiro, o José Goulart é o nosso secretário também, que nos ajuda muito, ele estava vindo para cá, ele recebeu uma ligação da esposa e não deu para comparecer. Mas esse grupo todo, né, mais os outros diretores, lá a associação tem 14 diretores. Esse grupo todo trabalhando, acreditando no nosso trabalho, foi o que fez a associação desenvolver. E eu estou muito feliz de realizar mais esse sonho. Sempre acreditei no seu trabalho, Liane, participei várias vezes aqui. Acredito sempre no seu trabalho, muito dedicada. E por isso que foi um sonho a gente ter esse programa da associação com você. Eu queria também deixar um grande abraço para a Nancy, né, que ela que é responsável, coordenadora hoje do clube, da associação, que vem aí se dedicando também para organizar todas as atividades, planejamento e horários das turmas, né, dos cursos. Enfim, a Nancy, você está mais do que convidada aqui, né, para vir no próximo programa, o pessoal poder te conhecer um pouco dos projetos aí que você vem realizando no clube. Mas agora eu queria que a gente tenha algumas imagens para a gente mostrar para vocês de algumas atividades, de alguns projetos que vêm sendo realizados dentro da associação e que o Wander vai fazer alguns comentários aí. Vamos lá, então. E o nosso, esse pessoal nosso na academia, aí era um salão de jogos, né, que estava desativado. E hoje, com o patrocínio da COP, tá? Isso foi um projeto que nós escrevemos com a COP, e com esse patrocínio nós conseguimos montar essa academia especial para a terceira idade. Está pequena, né? Já se tornou pequena. Vamos lá, vamos seguir. Aí é o nosso pessoal sempre nas reuniões. O Etevaldo sempre deixa sempre democrático. Então, quando tem as reuniões, ele chama os prestadores de serviço ou alguns participantes. E tudo que ele tem de ideia, nós temos de ideia, ele coloca em aprovação. E aí foi uma reunião aprovando alguns projetos nossos. Ok, vamos lá, seguindo. Como não pode esquecer também, a associação ela foi criada para sempre estar na luta dos direitos dos aposentados e pensionistas. Aí foi uma manifestação que nós fomos participar em São Paulo e a gente sempre leva um número bom em todas as manifestações. É aquela parte, né, política que eu falei para você, que a gente participa. Tem que fazer parte, né, da coisa aí, tem que ir a luta dos direitos mesmo, está certíssimo, vamos lá. Essa foi uma reunião, sempre aí na frente, aí você está vendo o pessoal com a camisa branca da associação. Esse foi no dia de posse dessa nova diretoria. Então, é uma assembleia de posse. E você pode ver que foi bem concorrida, estava bem cheio. Sempre, né? Todas as reuniões têm bastante participação. Isso é muito legal, né? As pessoas virem, realmente dão suas opiniões. Mas aí é só a diretoria aí. Isso. Aí, normalmente, a gente tem alguns convidados, alguns parceiros, né? Uhum. E a gente estava discutindo uma nova parceria. E aí são alguns diretores participando, como sempre, muito ativos. Foi nessa mesa que eu fechei o nosso programa, né, gente? Foi isso mesmo. Com diretoria aí, vamos lá. Nesse evento foi a prestação de contas. A associação ela tem essa transparência. Transparência. Né? Então já está até no nosso estatuto. Uma vez por ano tem que ser feito a prestação de contas, onde participa o contador, eu na parte administrativa, o nosso advogado, o Dr. Marcelo, que ele está viajando, por isso que não está presente hoje, é um dos patrocinadores do programa também, e o Etevaldo, e aí a gente coloca em aprovação. Alex, nesse momento aí, as pessoas fazem muito questionamento na questão de gastos, de custos, as pessoas participam assim, fazendo críticas ou elogiando, vendo de que forma que vocês estão trabalhando, dão opiniões, dão sugestões, como é que é a participação do público em relação a isso, nesse momento? Assim? Sim, como os relatórios são bem transparentes, né, e a explicação é bem feita pela diretoria,
Então tem fala pouca. Tem, as perguntas são poucas, então tá. É bem claras as prestações de contas, assim, então não tem muito. Ok. Também é muito transparente, né? Não tem o que ficar muito discutindo, né? Mas é importante você deixar bem aberta, né, o livro aberto para que se possa haver qualquer discussão, qualquer dúvida, tenha ali o seu momento. Né? Vamos seguir então nas imagens. Ah, eu achei muito legal essa. Aí vem a parte de festa, né? A festa o pessoal gosta também. Esse vocês fazem muitas festas ali? Sempre. Que gostoso, hein? Esse aí a festa junina. Que a gente sempre faz, a gente chama de festa junina, mas é julina, né? Que a gente sempre faz em julho. Depois que acabou todas as festas, a gente organiza a nossa. E aí tem tudo lá, muito legal. Aí a nossa podóloga, inclusive é filha do... Vocês têm o serviço de podologia? Tem, podologia também. Gratuito para o associado. Okay. E é a doutora Liliana, sua xará. E ela é filha do nosso presidente, do Etevaldo. Beijo pra você, Liliana, minha xará. Muito bom. Esse foi um evento que nós fizemos junto com o Dr. Marcos Pintiari, vereador de Santo André. Ele tem um trabalho social muito bom, que ele faz a prevenção do câncer bucal. A esposa dele faz a câncer de mama. E aí a diretoria e alguns parceiros num evento também no clube. É o esporte, aí né, começa a nossa parte de esportes. A criançada, o molecada se divertindo aí, né? Aí o pessoal fazendo aquele trabalho de odontologia, aí a massagem facial, o oftalmologista. E toda essa parte de saúde, temos, vocês têm esse atendimento, temos. Muito legal. E o legal é que, assim, está passando as imagens, o programa é justamente para isso. Nós vamos estar sempre chamando um desses profissionais para a gente estar falando, sim, do nosso projeto, como funciona, valores, o que é gratuito, o que é preço de custo. A gente vai estar tudo falando e discutindo aqui nesse programa. E são serviços básicos, mas aí a fachada... Essa, né, é a fachada da nossa sede, aí é a sede da associação, sede própria, e aí tem tudo. Eu achei muito bonita essa foto, tanto que a gente colocou na nossa vinheta aí, olha. Isso. Toda a equipe aí juntas, unidas, né? Essa é a equipe que fez desenvolver a associação. Um grande abraço a todos vocês, gente. Vamos lá, e aí? Aí a diretoria, no ato de posse, estavam tomando posse aí, né, depois da eleição. Aí a reunião, o pessoal falando, dos nossos objetivos. Esse é o ali, tá o Isaías falando lá, ó, a foto do Isaías é a festa dos aniversariantes. Essa festa é muito legal. A última sexta-feira do mês, nós temos a festa dos aniversariantes, que é bolo, salgados, refrigerante, sim, tudo gratuito. E o Isaías pode comentar até um pouquinho sobre isso aí, porque ele está sempre lá presente, o Etevaldo. Essa festa dos aniversariantes, eu considero uma das nossas reuniões, das nossas festas, a mais importante, a mais linda que nós fazemos. Certo. Todas elas é importante. Eu vou explicar o porquê que eu acho que ela é mais importante. Nós temos pessoas, inclusive teve um senhor, que inclusive é japonês também, que ele estava fazendo 90 e algumas coisas. Eu não me lembro quanto, mas acho que era 93 anos. E ele foi convidado para participar da festa, porque ele é associado, e ele trouxe 3 pessoas como convidado. Na hora de cantar parabéns, na hora de tirar foto, negócio todo, ele começou a chorar e falou assim: faz mais de 50, 60 anos que eu não faço uma festa de aniversário. E hoje eu estou aqui tirando foto, trouxe convidado, estou comendo bolo, estou cantando parabéns. Então eu considero essa festa, Lilian, a mais linda, a mais transparente, porque é festa de aniversário de pessoas idosas, que faz tempo que não faz uma festa de aniversário. Valorizando a vida, não tem, né, como, valorizando a vida. Olha que legal. Não tem como trazer o neto, trazer a filha, trazer o genro, trazer o filho, trazer a nora, trazer alguém da família, porque a maioria estão trabalhando, tá isso aqui. Então acaba convidando mais uma amiga também da mesma idade dela, o amigo também da mesma idade dele. É importância, vem, né? E faz uma festa
que é uma das festas mais bonitas. Que bacana. Então, além do bingo, que a gente faz um bingo também. Uhum. E é um bingo onde as pessoas participam do bingo, não pagam nada e levam prêmio. Uau, olha só, gente. Então, é além a festa... Além de ter os serviços, ainda as pessoas participam de festa. É, é a festa mais bonita que nós temos lá dentro por causa disso. Vamos que é a festa de pessoas idosas. Que a gente, que nós fazemos lá. Esse é o grupo de dança, né? Esse é o grupo de dança, que é o grupo Dandara. Uhum. A gente é dança tá cigana? Sempre participando. Isso, é dança cigana, cigana. É, e tem a dança oriental. Olha que legal. Vamos seguir. Aliás, nós estivemos conhecendo algumas das meninas, né, no dia que eu fui visitar isso. Lá. Muito bacana. Nós temos aí o evento também que nós vamos realizar aí no dia 18. Estaremos lá com a nossa equipe de modelos da terceira idade fazendo um desfile. E vamos já anunciar aqui também, né, que nós estaremos começando um curso novo de modelo para a terceira idade, junto com a associação, em parceria com a associação. E vamos também realizar o concurso de Miss Santo André também. Olha só que bacana. Vai ser um novo trabalho aí que eu estarei junto com eles, dando essas aulas de modelo para a terceira idade. Então, todos vocês já estão super convidados, viu? Só falar com a Nancy lá direitinho, que nós temos já o convite já mandando para vocês, para todo mundo participar. Nós vamos fazer uma aula demonstrativa para que vocês possam conhecer um pouquinho do trabalho que a gente vai desenvolver junto às modelos da terceira idade aí, viu? Muito legal. Acabaram as fotos, as imagens? Não? Tem mais algumas? Vamos ver. Terminando aqui a parte de esporte ainda. É, e a ginástica laboral para a terceira idade, ministrado pela professora doutora Nancy, que no próximo programa ela vai estar presente para explicar mais sobre esse projeto. Aí é uma festa nossa, essa foi a festa italiana. Ai, e delícia. Sempre tem que ter bingo, né? O pessoal gosta muito do bingo. Eu quero estar lá, hein, gente? Eu sou Vamos italiana sim. aqui, né? É. Aí o pessoal fazendo a apresentação de dança. Que bacana. Muito bonito. Quer dizer que é um lugar de convívio, assim, é. Com alegria. Olha lá, né? E o Evander ali é a taça de ouro, né? É no esporte. É no esporte, mais uma taça aí levando para a associação. É isso aí, mais uma taça da associação. Que bacana. Parabéns, então, a toda a equipe. Né, a todos os colaboradores, os profissionais, a diretoria e a você, Evander, né? De a gente estar agora podendo mostrar um pouquinho mais todo esse trabalho aí. Você quer falar, Isaías, que você queria, por favor? Eu gostaria, aproveitando essa oportunidade, gostaria de fazer um convite para o dia 12, que nós vamos ter o Dia das Mães, comemoração do Dia das Mães, com várias atividades lá dentro. Que gostoso. Com bastante comes e bebes. Vai ter barracas de goloseimas, vai ter bingo, vai ter prêmio e vai ter várias atividades no dia 12 a partir do meio-dia. Então, gente, vocês são super convidadas, todas as mamães, aí participar desse evento maravilhoso na associação. Dia 18, aula demonstrativa do curso de modelos e tem mais coisa aí acontecendo, né, presidente? Aí. É no dia 19, agora de 5, nós vamos ter... É um encontro com todos os grupos de terceira idade lá no nosso clube. Vai estar bem lotado, porque é os grupos que, de fato, trazem as reivindicações que precisam ser feitas. Olha, que legal. Realizações que o poder público tem que atender. Eu, algumas vezes, foi falado aqui hoje da quantidade de associados que a gente tem. Se falou aqui em torno de 21 mil. Falando assim, parece que é um número grande, expressivo, e de fato não deixa de ser. Só que o nosso horizonte não para por aqui, porque a região do ABC tem 300 mil aposentados, e nós vamos atrás dessas pessoas. Só tem 20 agora. Para que a associação cresça muito mais. Olha, tem muito chão pela frente ainda, né, para a gente conquistar, né? E a gente espera que a partir do programa também isso possa contribuir, né, de alguma forma com vocês também, com certeza, né? Evander, nós estamos aí encerrando já praticamente o programa. Eu queria que você deixasse aí as suas considerações finais, deixasse um recado para todas as pessoas, colocasse assim, o tipo de assuntos que nós vamos estar abordando nos programas, né, para que as pessoas realmente tenham interesse, estar vindo e participando junto com a gente. Quero agradecer a todos os internautas, os amigos. Hoje eu passei várias mensagens para os meus amigos que estão aí acompanhando. Muito obrigado. Liliane, novamente, obrigado pela oportunidade, essa realização desse sonho. Quero agradecer toda a diretoria, em nome do presidente que está aqui, o Etevaldo, o nosso vice-presidente, o Isaías,
agradecer o nosso amigo, parceiro, patrocinador do programa também, o Alex Takoshi, muito obrigado. O intuito desse programa é justamente trazer informações. Muita coisa, fica o pessoal sem saber como funciona, como que é e de que forma pode procurar seus direitos. Nós vamos ter o nosso parceiro aqui, o Dr. Marcelo Clibes, com a esposa Camila Clibes, que também são patrocinadores desse programa. Eles vão estar sempre falando da área de direito, o que, que o pessoal pode procurar, de que forma procurar, onde procurar, que nós temos aqui na nossa região, estamos tendo muitas fraudes nesse negócio de processo de revisão de benefício, tudo isso. Nós já denunciamos e eles vão também estar fazendo essa comparação de onde você procurar um lugar correto para ver os seus direitos. Nós vamos estar trazendo também os nossos prestadores de serviço, que é na área da saúde, na área do bem-estar. Vou estar trazendo os nossos funcionários na área de esporte, para estar falando a importância do esporte, o condicionamento físico, tanto na terceira idade como hoje na juventude. Eles vão estar sempre falando isso. E vamos trazer também os parceiros de produtos externos, clínicas, convênio médico, como a associação consegue chegar num preço muito bom. Tem muito assunto, gente. Muita história para contar ainda aí, né, Evander? Muita muito coisa. Bom, muito bom, parabéns aí. Vamos dar, então, as considerações finais ao nosso presidente, Etevaldo, por favor. E agradecendo mais uma vez a sua presença aqui. Eu só tenho a agradecer, Leliana, porque a gente tem procurado desenvolver nosso trabalho e divulgar. Fala bem quanto pertinho. Mais divulgação, melhor. É para a nossa associação ficar cada vez mais conhecida. Sim. E eu espero que, de fato, as pessoas que estejam ouvindo esse programa nos procurem para se associarem, para usufruírem dos trabalhos todos que nós temos lá. E, mais uma vez, eu quero agradecer a Liliane por essa oportunidade aqui de estar divulgando a nossa associação. Muito obrigada, Isaías. Eu também quero agradecer, Liliane, que eu acho que esse é um grande desafio. É o que estava faltando nessa associação dos aposentados. E dizer aos aposentados e pensionistas, vocês estão vivos. O Clube dos Aposentados Casa Branca tem atividade de segunda a segunda. Compareça, participe. Isso mesmo, é o recado dado, né? E o Alex? Agradecer pelo convite do Evandro de fazer parte desse grupo e acreditar nesse projeto para que ele cresça e ficamos cada vez maiores. Então, sejam todos muito bem-vindos à UPTV, a partir de hoje, oficialmente, programa Associação do ABC e convidados aqui na UPTV. Um beijo grande para todos vocês. Agora, a próxima vez, você vai estar sozinho no comando, já está sabendo disso, desafio aí, né, para o próximo programa. É isso aí, vamos encarar. É? Mas, né, ele já está acostumado, Evander, então não tem problema. Eu quero deixar um grande abraço a todos vocês, a toda a equipe, a todo mundo. Um grande abraço para todos e vamos continuar acompanhando e prestigiando a nossa programação da UPTV. Até mais, muito obrigada e parabéns a todos vocês. Maravilha.